Olá, meus irmãos, bom dia, boa tarde ou boa noite, depende da hora que você vir este vídeo. Queridos, graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu venho neste momento falar uma palavra de incentivo a você com relação à nossa campanha de missões mundiais. Primeiramente, quero agradecer em nome dos missionários da Junta de Missões Mundiais a sua oferta, né? Você que já deu a sua oferta, Deus continue lhe abençoando cada vez mais. E incentivar ao amado irmão, amada irmã, que ainda não deu a sua oferta, a fazê-lo dentro das suas possibilidades, obviamente. Queremos dizer que a nossa campanha de missões ela vai continuar. E tão logo nós voltemos às nossas atividades normais no templo, nós vamos fazer ali então uma festa de encerramento bem bonita, bem abençoada, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. Quero dizer a você que Deus tem visto o seu esforço. Quando você oferta, você não faz isso para o pastor da igreja. Você não faz isso para a igreja em si, mas você faz isso para o Senhor Jesus. E Deus vê essas coisas. Quando o profeta Jeremias foi jogado no poço, havia um homem no reino chamado Obed, ou melhor, Ebed-Meleque. Ebed-Meleque, ele foi até o rei e pediu ao rei para que permitisse que ele tirasse o profeta Jeremias do poço, porque daquela forma ele passaria fome e ele morreria por falta de pão. E o rei autorizou que ele levasse 30 homens. E Ebed-Meleque teve o cuidado de passar na tesouraria, pegar uns trapos de pano velho para que Jeremias não ferisse as suas axilas com as cordas. E assim ele o fez, ele tirou Jeremias ali do poço. No capítulo seguinte do livro de Jeremias, no capítulo 39, Deus fala para Ebed-Meleque, através de Jeremias, que viu o esforço dele, né, e que se agradou do que ele tinha feito, e por ele ter agido daquela forma, o Senhor preservaria a sua vida. Ele não cairia nas mãos dos inimigos de Israel, no caso, o rei da Babilônia, né? Então veja que Deus, ele vê uma coisa íntima, uma coisa particular, uma preocupação com o profeta de Deus. Nós temos os nossos profetas no campo missionário e nós precisamos, irmãos, precisamos sacudi-lo, porque eles estão num momento muito difícil, eles dependem da Junta Mundial de Missões. E a junta depende de nós, igreja, que enviemos as nossas ofertas. Já enviemos uma parte para adiantar o processo, mas ainda estamos recolhendo. Então, nesse domingo, das 8 às 9 horas da manhã, o nosso tesoureiro mais uma vez estará lá na igreja, esperando os irmãos que ainda não ofertaram e que desejam assim fazê-lo. Tá, meus irmãos? Então, façam isso, sabendo que o vosso esforço, o vosso trabalho, Deus tem visto, e sabendo que nada do que os irmãos estão fazendo é vão no Senhor. Amém? Deus abençoe a todos e que o Senhor faça multiplicar a vossa despensa, o Senhor faça multiplicar a vossa fazenda segundo as suas infinitas riquezas. Amém.